chegámos à Madeira e a primeira coisa que se fez foi tirar os casacos com que eu estava, pôr uma roupinha mais de verão, calçar uma chinoleta e estamos nos trópicos. É uma viagem para a qual eu tenho alguma expectativa porque nunca estive aqui a sério e é daqueles recantos de Portugal cheio de mística e com paisagens provavelmente incríveis que eu nunca tive a oportunidade de conhecer. Então estou um bocadinho curioso para perceber o que é que vamos realmente fazer nesta terra tropical no meio do Atlântico. Agora é descansar um bocadinho que amanhã isto começa a bombear. Olha, o Orlando agora vai-nos levar a uma aventura gastronómica. Agora é que vai ser. O que é isto aqui? Adivinhem. Ah, vocês não podem responder. É bolo do caco. Vi à Madeira e não comer isto em todas as refeições com manteiga e alho todos os dias é quase não vir à Madeira. Portanto, provem pelo menos 15 vezes. Oh! Aí é ótimo! Pronto, isto é a famosa espetada madeirense. Acho que esta não precisa de grandes introduções para digerir bem, que estas espetadas requerem... um bagacinho. Olé! Fogo, Orlando foi logo metade do copo. Isto é com verdadeira madeira em saber. Então vá, bora. Pô. Bem, agora vamos dormir, não é? Não é? Oh. De repente parece que estamos numa cena qualquer do Jurassic Park. Este foi um dos passeios mais místicos que eu já fiz na minha vida, porque nós estamos quase todo o caminho debaixo destas árvores que têm um musgo a pender em direção a uma cascata linda de morrer e uma lagoa sem ninguém. E a Madeira é um bocadinho isto, paisagens deslumbrantes em todo o lado e tudo coberto por esta flora que eles chamam a laurisilva, que faz com que as montanhas sejam uma espécie de floresta semitropical. E todo o lado para onde nós olhamos deixa-nos o queixo caído de tão bonito que é. Para além de ser um dos destinos mais famosos pelos percursos de hiking e trekking, ao lado das chamadas levadas, que são estes cursos de água que bordeiam os caminhos e que são uma característica dos circuitos pedestres madeirenses. E portanto, a pessoa vai ouvir o barulhinho da água, vai sempre numa temperatura super amena e são caminhos que sabem a pato.
Nós hoje acordámos às 5 da manhã para tentar explorar um cenário de sonho e ver o sol a nascer por cima das nuvens no Pico do Arieiro. E em vez de nos depararmos com um sonho quando chegámos cá acima, percebemos que estávamos dentro de uma nuvem e, portanto, as nuvens não estavam baixas o suficiente. E, em vez do paraíso, estamos meio que a enfrentar um cenário super hostil. Eu não consigo mexer a ponta dos meus dedos. Por estarmos quase a 2 mil metros de altura, até o falar para uma câmara custa e falta-me o ar. Mas eu às vezes não sei o que é que eu prefiro, se é aquele cenário mágico e super bonito ou esta experiência avassaladora de sermos uma espécie de bicho pequenino contra a natureza no meio de vários picos que saem assim entre as nuvens e parece que estamos num cenário qualquer do Senhor dos Anéis. Mas a experiência, só pelas coisas que nós sentimos no nosso corpo, já valeu a pena. Em português às vezes diz-se que uns dias são do caçador e outros são da caça. Hoje foi claramente um dia da caça, pelo menos para o objetivo que nós tínhamos traçado, não é? Que era nascer do sol bonitinho e esperemos ver este nascer do sol por cima das nuvens algum dos dias, mas se isso não acontecer, acho que temos uma boa história para contar. Esta brincadeira de vestir o fato de mergulho são para aí 6 meses de ginásio. Que de ginásio! Antes de irmos ao Cerco da Tarde, decidimos dar aqui uma passagem pela minha primeira experiência de mergulho. E eu estava à espera que fosse giro, não é? Mas já fiz muitas vezes caça submarina, a pessoa anda ali um bocadinho por baixo, vê os peixinhos, é sempre giro. Mas eu não estava à espera que fosse uma coisa tão transcendente. Nós chegámos a ir a 17 metros e eu olhava para cima e aquilo era tipo... Dava umas vertigens invertidas, um bocadinho estranhas. Chegou ali um momento em que eu tive que olhar para cima e disse assim, bem, não vou pensar, porque senão começo a ficar aqui um bocadinho nervoso, consumo um bocado de ar a mais. Mais do que todo o desconforto normal de uma coisa destas, não é que tu estás ali a viver uma experiência completamente fora do teu meio, apesar de eu ser surfista, estar debaixo de água, estes fatos super grossos, estar a lidar com barbatanas, não é nada a minha praia. Mas mesmo assim, a partir do momento que tu vês os primeiros peixes, tu começas-te a concentrar nas outras coisas e de repente a respiração pela boca e a sensação um bocadinho claustrofóbica de estar lá em baixo desaparece completamente. Claro que o momento talvez mais tenso, mas ao mesmo tempo mais incrível do passeio todo, foi a primeira vez que apareceu o Mera à nossa frente. Ou seja, nós vemos um peixão deste tamanho, que é uma daquelas coisas que tu vês nos documentários da National Geographic, com uma boca assim que parece que vai-te comer a mão. Tipo, estás ali a fazer festinhas e a pensar, ok, se esta porcaria abre a boca, eu fico sem mão. Mas ele andou connosco lá o tempo todo, veio atrás de nós, pelos buracos, depois tu vês os peixes de agulha, os camarõezinhos que tu metes a mão e ele vem-te comer assim, tipo a porcaria dos dedos, os gajos parece que vêm-te fazer um bocadinho de manicure. E depois tudo em tamanho super size, porque como nós estamos numa área protegida, um, os peixes não têm medo de ti, e dois, o predador mais chato que eles têm, que somos nós, não está presente. E portanto nós estamos ali não como um predador, mas como um observador que simplesmente está a maravilhar-se com a natureza à nossa volta, e foi mágico. Adoro comer.
O Jardim do Mar e o Polo do Mar são duas freguesias no sopé de uma montanha, de casinhas baixas e com um caráter assim muito próprio. Apesar de hoje em dia o turismo ter um peso brutal na vida destas povoações, mesmo assim elas conseguiram guardar um pouco do passado que vem desde há séculos marcando a vida das pessoas daqui. O Jardim do Mar, por exemplo, é uma zona em que se nota, até pela própria disposição das casas e das ruelazinhas, que ela foi construída para estar fechada em si mesmo. Nós vamos pelas ruas da cidade e toda a gente sabe os nomes próprios dos vizinhos e até dos cães dos vizinhos. E entre aquele labirinto todo, a única coisa que nós podemos ter a certeza é que as ruas acabam no mar. E foi no meio deste microcosmos que nós acabámos por nos deparar com dois irmãos gêmeos que mudaram por completo a nossa experiência no lado sudoeste da ilha. São os filhos de um velejador solitário que ainda hoje navega pelos sete mares fora. E criaram um conceito, o Maktub, que junta os elementos mais tradicionais da Ilha da Madeira com elementos completamente exóticos vindos de todas as partes do mundo. Tanto é que quando entrámos na nossa casa no Jardim do Mar pela primeira vez ou viemos beber um mojito aqui ao Polo do Mar, sentimos-nos na Madeira, claro, pelas frutas tradicionais, mas ao mesmo tempo sentimos-nos também num lugar completamente diferente e exótico do mundo, porque a decoração contempla, sei lá, uma máscara de gás, âncoras e escafandros, plantas carnívoras. E é essa mistura entre o tradicional e o irreverente que está a fazer da nossa estadia uma muito especial. E claro que como apresentador solitário desta série é nada mais nada menos do que o próprio João Kopp, uma das componentes que fez desta estadia uma muito especial foi o facto de andarmos a comer que nem uns reis nos últimos três dias. Os pequenos almoços ultra completos antes do surf, a ventrecha de atum, que era uma parte do atum que eu não sabia, quase não se comia porque era considerado meio que lixo e que hoje em dia é carésimo e que é difícil de arranjar. Lapas que nunca mais acabam e claro aqui o pardo no maçarico. Lá está, estamos aqui há dois ou três dias e parece que eu estou-me a preparar para hibernar durante seis meses com o que andamos aqui a comer, portanto, mais especial do que isso não podia ser. Pendurado numas rochas por cima das piscinas naturais do Porto de Moniz. Estas piscinas encontram-se no lado norte da ilha e é aí que também se encontram as outras ondas nobres aqui da Madeira. Se por um lado as ondas mais rainhas encontram-se no lado sul, o Polo do Mar, o Jardim do Mar, deste lado nós temos as famosas esquerdas das Contreiras e da Ribeira das Janelas e o que eles chamam de beach break local, que não é beach break nenhum, mas é o que mais se assemelha a uma onda com duas direções e um bocadinho incerta, que é a faixa da areia, que mesmo assim dá altas ondas, nós não conseguimos apanhar este lado tão bom. E é um ótimo recurso uma ilha ter dois lados surfáveis e que apanham o swell, porque se há glass de um lado, nós entramos logo nesse lado, mas se não está, provavelmente do outro vai estar. Estas ondas deste lado também são duas ondas super poderosas, não dão tanto que falar como as do outro lado, porque foram descobertas mais tarde e porque, por algum motivo, os surfistas concentram-se mais ali naquelas duas encenhadas do Jardim do Paulo, mas também são ondas com imensa qualidade, super compridas e aquele surf pesado que nos faz parecer que, apesar de estarmos em Portugal, estamos no Havaí ou qualquer coisa do género. E nós temos esta possibilidade brutal de vir a este lugar que, embora tenha sofrido alguma intervenção humana, essa intervenção só serviu
para que nós possamos, num dia mais ventoso e mais tempestuoso como este, aproveitar a água a 22 graus, resguardados do vento mesmo assim, com a potência do mar a bater em toda a volta, mas nós completamente seguros nesta água límpida das piscinas do Porto de Muniz. E eu vou dar uma bela de uma mergulheta e, portanto, bora nessa! Basicamente, eu autoconvidei-me para ir fazer uma poncha e o convite foi aceito, portanto... Está ótimo. Olha, obrigado. Entrou um bocadinho de onshore agora à tarde e, portanto, o Orlando decidiu levar-nos aqui a um surf de fim de dia um bocadinho diferente, que é aqui na Real Taberna da Poncha. E havia duas mais tradicionais, que é a tradicional, que é esta aqui, e a do pescador, que é esta aqui. A tradicional não sei muito bem para que ela serve, mas ela tem limão, laranja e mel, e claro, aguardente. E esta aqui, a do pescador, reza a lenda que ela servia para os pescadores que iam partir para o mar logo de manhã e precisavam de alguma coisa para aquecer. Como o mel era caro, eles começaram a amassar o limão com açúcar e, claro, a aguardente, para irem um bocadinho aconchegadinho já para o mar. Então acho que temos que experimentar as duas. Aguardente, não é? Isto é perigosíssimo porque mel e tal, a pessoa acha que está aqui a beber um repousado e de repente dá por si e levou uma boa cacetada. Mas então deixa-me ir a esta que é mais... Pronto, tem açúcar, não tem mel? Esta aqui tu vês o perigo a chegar, sabes? Esta aqui tu não vês de onde é que ele veio e de repente ele apareceu e disse olá! E esta degustação de poncha, lembra-me de uma história interessante que eu acho que faz todo um sentido inserir aqui. O primeiro grande fenómeno de imigração portuguesa deu-se no fim do século XIX, em que muitos portugueses dos Açores, mas principalmente da Madeira, foram daqui para fora em direção ao... Olé! Ao Havaí! Isto caiu aqui um amendoim é porque nós estávamos com fome. Porquê? Porque o rei Kalakaua, na altura, o rei havaiano, fez uma convenção com o reino de Portugal em que permitia que os portugueses emigrassem para o Havaí em troca de que fosse ensinado como fazer engenhos e plantações de cana-de-açúcar. Cana-de-açúcar aqui era utilizada para fazer aguardente e no Havaí era utilizado para fazer rum. Então milhares e milhares de madeirenses, para além de ter levado o rum e a aguardente, levaram daqui o que hoje em dia se transformou num ukulele, que era a braguinha madeirense. E nós estamos a beber em honra do cavaquinho e da troca cultural entre o Havaí e Portugal e a nossa. Isto vai acabar tão mal. Deixa passar esta linda brincadeira que a gente vamos bailar à gentinha da Madeira. Deixa passar esta linda brincadeira que a gente vamos bailar à gentinha da Madeira. Eu venho levar tão longe, eu venho levar tão longe. Venha sempre à beira-mar, venha sempre à Há uma palavra para descrever a cidade do Funchal, é simpática. A malta é simpática, as ruas são simpáticas, parques super bem arranjadinhos e ela está feita no fundo para nos receber bem. Mas nem sempre foi assim. E para vos falar de como nem sempre foi assim, eu escolhi aqui a Fortaleza Palácio de São Lourenço. Hoje em dia viver numa ilha é super um sentimento assim paradisíaco, a malta sente rodeada por mar, uma coisa exótica. Mas se nós pensarmos há 500 ou 400 anos atrás, viver numa ilha significava que nós estávamos completamente vulneráveis a ataques de piratas e corsários vindos de todo lado e alguns durante o século XVI. Na sequência de um saque brutal aqui que houve na cidade do Funchal por parte de corsários franceses que arrancaram de Bordeaux e vieram aqui parar para dar umas canhonadas à malta e roubar umas coisas. Porque, pois, ser pirata não é como nós vemos nos filmes, que eles atracavam ao lado dos barcos vizinhos e entravam para os barcos, roubavam umas coisas que estavam, não. Eles paravam na costa, entravam aqui para dentro, eram mais de 800 homens, isto era uma brutalidade. Entraram pela cidade adentro e não havia quem os parasse, não é? Porque a cidade não estava bem defendida. E por isso começou-se a construir esta brincadeira aqui atrás de nós, que começou por ser uma fortaleza. Não só defendia a parte do mar, mas também estava voltada para dentro. Só que a construção da fortaleza não parou por aí, porque durante a altura de dominação filipina,
Esta fortaleza começou a albergar os governadores da cidade e, portanto, começou a exercer um papel não só defensivo, mas também político. Daí ela começar a ganhar esta cara diferente, mas só ali no final do século XIX é que ela ganha finalmente uma função principalmente residencial, das mais altas instâncias governativas aqui da Madeira, e a função de fortaleza perde completamente a preponderância em relação à função política. Depois, na altura das invasões napoleónicas, quando os reis portugueses debandam para o Brasil com medo de perder a cabeça e não só a independência do reino, os ingleses, com medo de que isto fosse tomado como um ponto estratégico pela armada francesa, tomam a ilha e começam a governar a ilha. E isto durou bem para além de quando os reis portugueses voltaram para Portugal. E eles ocuparam os salões aqui do palácio. E, portanto, isto é um monumento que viveu todas as alturas importantes para a história da Madeira e para a história do Funchal. Inclusive, é uma última que eu achei o máximo, que foi durante o regime militar português e, portanto, durante a ditadura, houve uma tentativa de revolta organizada da Madeira em relação ao continente. E a malta que era republicana e que tentou opor-se ao regime ditatorial português organizou-se dentro das salas desta fortaleza. Eu acho isto super de louvar, claro que a revolta não deu certo, mas lá está, é uma parte da história muito bonita quando nós vemos esta espécie de síndrome de Robin Hood, não é? E este monumento é então um atestado a essa história romântica que se viveu aqui durante o século XX e tudo para trás, claro. Dois tipos de surf, não é? Há aquele surf do norte, que são ondas mais normais, e depois há as ondas rainhas. Esta, o Jardim do Mar e o Paulo. O que é que distingue estas ondas do resto das ondas do mundo? A Madeira tem uma particularidade muito interessante, que é a ilha tem dois spots, as direitas e as esquerdas. Por isso, a orografia da ilha, montanhosa, faz com que um dos sítios vai estar bom. Em 45 minutos consegue estar de um spot ao outro e depois, obviamente, tem vários tipos de ondas, desde tubulares, desde grandes, desde pequenas. Mas além destas, existe mil e outras que não vou dizer, mas pronto. E isso faz com que temos aqui uma ilha com vários surf spots tão concentrados que nem toda a parte do mundo tem esta particularidade, não é? Fala-me um bocadinho mais da tua casa. Tu és lendário aqui do jardim. Nasci a 10 passos daqui do mar. Isto foi o palco do surf, obviamente, da Madeira. O Jardim do Mar, sendo a melhor onda, porque foi aqui que eu aprendi a fazer surf, não é? Porque não havia possibilidade de ir à Costa Norte fazer surf. Mas também desde essa altura já havia uma ligação com o mar, já fazia umas carreirinhas, onde não estamos agora sentados era Calhau antigamente. Por isso havia aqui um espaço onde até atualmente os miúdos aprendem a fazer surf, que é ali ao pé do pontão, há ali uma onda que quebra e os gajos aprendem a fazer surf, estão ali a 10 metros do Calhau, ou pões em pé ou não a pões. O Jardim do Mar é uma onda muito especial, é tão especial que toda a gente procura, nem só a onda, mas todo o ambiente envolvente ao Jardim do Mar, é realmente um jardim. É uma onda que é preciso alguma técnica e perceberes onde é que ela quebra e como é que ela quebra, mas depois de teres o pé ali bem acendo na prancha, pá, divertes-te imenso. Aí é uma onda que ensina-te muito a surfar, dá-te muita experiência, além de poder surfar o Jardim do Mar, ninguém sabe, mas podes surfar 1,5 metros, um mar acessível a toda a gente, onde podes surfar como ontem que estava 8, 10 metros, porque a onda é muito acessível.
E o Paulo? As grandes diferenças assim entre o jardim e o Paulo? O Paulo é uma onda mais tubular, também quebra pequeno. É um arranque completamente diferente dos jardins, é um arranque mais inclinado. E depois, para quem quer apanhar tubos e a séria, obviamente que é o Paulo. Como é que foi começar a surfar aqui? Porque eu reparei uma coisa, que é a malta aqui da Madeira não tem medo das pedras. Todas as pessoas habituaram-se a andar no calhau a apanhar da Lapa. E qualquer miúdo aqui que vive junto ao mar, sabe andar no calhau. Eu venho muitos anos até saber o que era uma praia de areia. Nasci no calhau, vivi no calhau. Quer dizer, para mim o calhau era uma coisa banal, não é? Mais para essas formas ondas do que propriamente o calhau. Tu sentes que o surf tem crescido de uma forma assim exponencial aqui da Madeira? Ou que isto continua, de certa forma, intocado? Eu senti bastante sozinho, mas... Há 30 anos atrás tínhamos muitos surfistas americanos, pá, passavam cá temporadas de 2-3 meses a surfar o Jardim do Mar. E nessa altura havia um movimento enorme, tu vias um ambiente, o Jardim do Mar é um ambiente surfista, mas teve um período muito mau no surf, quer dizer, não vinham praticamente ninguém, vinham sempre aquela malta que sabia que o surf ainda mantinha-se, principalmente os portugueses da Ericeira, não é? Miguel Fortes, Togama, e esses vêm todos os anos. Agora, nós não temos uma massa crítica de portugueses, que é de estranhar, porque nós estamos aqui a 1h30 de avião, e nós não temos, porque as pessoas ainda têm um pouco aquela cena do surf na Madeira, e pá, isto é assustador, é só ondas grandes, entradas e saídas difíceis. Não é bem assim. Atualmente, penso que está outra vez a subir. Esta quantidade de gente de água que nós temos estado a ver foi um momento inédito. Estavam sete pessoas, atenção. Sete pessoas a surfar bem a crowd, atenção. É uma disputa enorme, mas... Nós estamos habituados a coisas diferentes. Cria-se uma cena surfística, porque às vezes é necessário também mostrar que existe surf e mostrar também às pessoas locais e ao governo que, atenção, o surf tem de ser uma coisa a preservar. É importante mostrar que existe, porque se nós estivermos a esconder o surf, o que aconteceu, nós escondemos o surf durante muitos anos e as coisas aconteceram, as obras e as coisas no litoral da Madeira, porque supostamente não havia surfistas, não havia massa crítica para defender a onda. Madeira é uma coisa mítica, não é? E ainda está muita coisa para explorar. É o Jurassic Park isto. As pessoas procuram algo diferente. A transpor esta barreira que se encontra aqui atrás de mim, eu estarei tecnicamente a invadir um estado vizinho ao estado português. Isto porque este calhau, que chama-se na verdade o Ilhéu da Pontinha, que muito recentemente ganhou a definição de Principado da Pontinha. Ora, um principado é uma parcela de território que pelo menos é representada ou governada por um príncipe. E quem é este príncipe? No coração do Funchal é a Vossa Majestade Renato, que nós vamos conhecer um bocadinho mais ao pormenor numa conversa que, digamos, pode ter sido das mais interessantes de todo o Riding Portugal. Muito bem, caro amigo, cá estamos para o que der e vier sobre o país mais pequeno do mundo. Podemos dizer que é uma monarquia? Qual é que é o regime? O regime é uma ditadura. É uma ditadura? É uma ditadura. Portanto, nós não é este regime. Nós estamos, neste momento, exilado em Portugal, como você sabe. Está exilado agora? Estou exilado. Eu fui escorraçado da minha ilha, fui algemado pela GNR, pá. Retiraram-me da minha ilha. E como é que esse país começa a acontecer, sua majestade, nossa majestade? Não é, pelo amor de Deus, retire isso, não é nossa majestade. Eu sou o príncipe único e soberano do Principado, que é uma ilha que Portugal vendeu porque não tinha dinheiro para fazer o Porto do Funchal. E quando comprei a ilha, não era para ser príncipe, quando comprei a ilha, era para gozar o mar. Só que, entretanto, aquilo era dos ingleses. Só que eu devo ter um ar de idiota, que o governo português achava que não podia ter uma ilha. Porque o meu pai não era político, o meu pai era chofer de táxis. Você não pode ter ilha. Essa ilha não... Como é que é possível um professor ter uma ilha? Foi assim. Eu achei aquilo estranho. Porque é que eu não hei de ter a ilha? E depois disseram, você não vende, não faz nada. Queriam comprar a minha ilha. Mas por escrito, tudo por escrito. Disse, mas não quer vender a ilha? Depois, andaram a dizer, como é que isto é seu? Como é que eu tenho uma carta régia, tinha a carta do rei. Do rei de Inglaterra? Não, do rei português estamos a falar, de uma coisa que Portugal descobriu e que vendeu, por exemplo, Bombay. Mas calma, então tinha a carta régia do rei, que rei? Do rei de Portugal, do Afonso Henriques. Antes de ter levado o tiro na cabeça dos republicanos portugueses, o rei vendeu a minha ilha. E quando vendeu,
passou uma carta régia. Mas Dom Afonso Henriques, não é Dom Afonso Henriques, estamos não, a falar aqui. Claro, estamos a falar de 1903. Ah, o senhor disse Dom Afonso Henriques, por isso é que eu... Ah, eu também enganei, mas também posso me enganar. O príncipe às vezes também se engana. Mas também engano de propósito. Era para ver se eu estava atento. E as pessoas lá em casa para ver, já passou 4 dinastias. Isso, eu ia perguntar quantos anos é que o príncipe tem nesta fase. Eu tenho 57, aliás estamos na era 60 depois de Cristo nascer, que sou eu. Portanto, não, eu não estou em 2018, eu era 60. Portanto, completamente normal, não é? Claro, cada país tem direito a ter o seu calendário como bem entender. Exatamente. E um dia peço uma reunião ao dono dos madeirenses, que os madeirenses tinham um dono. E peço uma reunião e o dono dos madeirenses diz que não quer perder tempo com o Forte São José. Escrito. E é nesse momento que estou a ler a carta, na minha ilha, na sabe o que é a Babujinha? Na Babujinha, perto do mar, onde os surfistas fazem aquelas, andam lá a fazer surf. Estava lá uns índios a fazer surf, e eu estou a ler a carta de um dos madeirenses, e diz, não quer perder tempo com o Forte São José. E nessa altura toca-se um sino, tal como este, e senti uma coisa nas costas, e quem era? Nossa Senhora. Apareceu-me e disse, você não é professor, você é príncipe, porque você tem uma carta do rei, e você pode fazer o que quiser. Pode fazer uma casa de chá, pode fazer um restaurante, o pode criar um país. E quando ela diz um país, eu senti assim uma coisa, uma áurea na cabeça, sou príncipe. E foi assim que nasceu o Principado. E é a minha história, pronto. O Principado tem quantos habitantes? Sei que só tem 4 habitantes e tem cerca de 800 cidadãos. Mas eu posso ser cidadão do Principado? Pode ser, você. Como é que tratamos disso? Máquina digital. Pronto, cá está. Tem aqui já o CBI. O meu documento de identificação. Agora, ou seja, temos de falar agora um bocadinho mais a sério. Nossa, é impossível sério? Falar contigo. É impossível falar contigo a sério. Já ia ser castigado. Eu quero pedir assim informações práticas, que é como é que é com o território de mar. Uma pergunta muito inteligente. Sim, senhor, sou jornalista. O jornalista, atenção. Jornalista. Fique registrado que há um príncipe e um jornalista. Isto é um trabalho nobre. Isto nem a CNN consegue uma coisa destas. O Principado não é no monte, é uma ilha. E uma ilha é rodeada de mar. E mar tem as 200 milhas de águas territoriais. Mas dizem alguns madeirenses entendidos, mas agora já não é uma ilha, agora tem um caminho. Se nós pegarmos numa cadela pranha e meter dentro de um galinheiro, não vai nascer pintainhos, vai nascer cãezinhos. Portanto, continua a ser uma ilha com uma estrada artificial. E assim é o Principado, a 70 metros da Ilha da Madeira. Neste momento é o Renato Barros, cuja arma que o Renato Barros tem é apenas o pincel e a caneta, mas se eventualmente, em vez de ser do Renato Barros, fosse de Aljazeira, explodia isto tudo aqui ao lado, e daí o turismo da Madeira, e daí os surfistas. Isso não fazem isso. Não fazem. Os surfistas são boas pessoas, sabia disso? Tem grande consideração. Vê-se-me aqui mesmo, não há sistema de segurança, pá. Aliás, eu dispensei-os todos. Não sabemos. Não, mas só se for os seus. A minha segurança está toda aí fora, pá. Não tenho ninguém aqui. Olha, é isso. Príncipe, foi um prazer. Também. Divirta-se em Portugal. Divertir-me aí. Conseguimos! Acordámos outra vez às 5 da manhã e o grande catch aqui do Pico do Arieiro é que tu nunca sabes como é que isto vai estar. Podes chegar aqui acima e estar completamente nublado e não se ver nada e um tornado como estava aqui no outro dia. Ou podes chegar aqui e estar como hoje, que está completamente limpo, uma visão quase paradisíaca. E aliás, se olharmos para trás, isto é das coisas mais bonitas que há no mundo, não é? Não conseguimos apanhar o mar das nuvens, que era um grande objetivo, e isto é conhecido e famoso por isso, mas acho que valeu mais do que a pena, e são dias como estes que fazem-me dizer que o nosso trabalho é incrível, mesmo que isso implique acordar às 5 da manhã e vestir 7 casacos, porque visões como esta valem muito a pena. Take me in my hand, dance with me.
Pela primeira vez nesta série, nós entramos no avião a achar que íamos ter um bocadinho mais de tempo para gravar os planos de tudo e mais alguma coisa que nós vislumbrámos na nossa cabeça quando pensámos na Madeira como o próximo destino do Riding Portugal. Mas a verdade é que, apesar desta ilha não ser geograficamente gigantesca, ela é gigantesca no que toca a coisas para fazer. Desde os picos altíssimos no interior da ilha, às paisagens deslumbrantes que nós vemos cheias de verde em todo o lado, a contrastar com essas paisagens soberbas e imponentes, temos a cidade do Funchal, que parece que nos dá um abraço quando nós passeamos pelas suas ruas. E claro, fugir do pico do inverno para esta espécie de verão em que surfamos todos os dias de calções porque a água está a 22 graus, é o sonho de qualquer surfista que quer ser desafiado por umas ondas diferentes, poderosas, como nós não temos se calhar no continente, e ao mesmo tempo aproveitar um clima quase tropical. Eu vim para a Madeira com as expectativas de que ia ser uma viagem divertida, no mínimo, mas não estava à espera de sentir por este lugar um carinho tão especial, que me faz sentir esta ilha como um dos lugares mais especiais do nosso país. E a verdade é que eu não vejo a hora de voltar a enfiar-me num avião de uma hora e meia de Lisboa para aqui e aproveitar mais uma vez este paraíso tropical que Portugal tem para nos oferecer. Your feet.